Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula de fabricação de bijuterias aqui do canal. Gente, e para nossa videoaula de hoje, olha o que eu trouxe, olha que luxo, que bracelete lindo! Gente, é isso que nós vamos fazer hoje. Eu vou ensinar para vocês o passo a passo de como fazer esse bracelete para a gente vender bastante agora nas datas comemorativas, Dia das Mães, depois em final de ano, e a gente vai ganhar muito dinheiro com as nossas bijuterias. Fica aí comigo até o final do vídeo que eu já vou te passar a lista de materiais e o passo a passo completo com dicas de fabricação de bijuterias. Quero começar me apresentando para quem está chegando agora no canal e ainda não me conhece. Eu sou Vânia Santos, eu sou criadora da marca de bijuterias e acessórios Vânia Santos Acessórios. Eu trabalho com a produção e venda de bijuterias desde 2016. Essa é a minha única fonte de renda e eu decidi criar esse canal aqui no YouTube para ensinar, para inspirar você que também ama bijuterias assim como eu e quer fazer da biju a sua renda extra ou até a sua renda principal. Então fica comigo aqui no canal. Se você chegou agora, não se inscreveu ainda, já se inscreve, deixa seu like, que é muito importante para a gente chegar mais longe, chegar mais pessoas, né? Deixa um comentário para mim no final do vídeo, seu comentário é muito importante. Eu amo o carinho e os comentários de vocês, gente. Aqui no canal eu posto vídeo todo domingo ao meio-dia, então já deixa aí o sininho de notificações ativado, tá bom? Vamos lá para nossa videoaula. Nós vamos fazer juntos hoje esse bracelete ou pulseira, como você preferir chamar, essa daqui, gente. Vou fazer com vocês a preta. Eu tô utilizando cristal número 8. Esse cristal de vidro aqui, ó, comprado no fio, certo? É o mesmo que a gente utilizou na pulseira Shambhala. Quem já assistiu o vídeo aí da pulseira Shambhala, que ficou maravilhoso, é o mesmo cristal, tá? Que aqui, quantos cristais nós vamos utilizar para fazer essa pulseira? Eu utilizei 42 cristais número 8. E 42 elos de corrente, gente. O elo de corrente é esse aqui, ele é um elo duplo, que a gente vai separando de uma corrente, que eu vou mostrar para vocês, que é essa daqui, ó. Corrente de alumínio, que é vendida, gente, geralmente, aqui eu compro bastante em lojas de aviamentos, tá? Mas pro decorrer do vídeo, mais pro final, fica aí comigo até o final, que os vídeos são sempre cheios de dicas para facilitar a sua produção de bijuterias, dicas valiosíssimas, tá? Eu vou dar algumas dicas de outras correntes, outras espessuras, qual corrente que dá certo, qual corrente que não dá, tá bom? E aí eu tô com alguns modelinhos aqui para mostrar para vocês. Mas já adiantando, ó, ela é essa corrente achatadinha, assim, ó. E ela tem 10 milímetros cada elo, 10 milímetros no comprimento por 6 na largura, tá bom? E aí, a gente pega aqui o nosso alicate, ó, de ferramenta que a gente vai utilizar hoje é o alicate de ponta chata, pra gente separar os nossos elos. Como essa corrente é de alumínio, né, que eu utilizo sempre o alumínio, porque eu sou aqui de Fortaleza, devido ao Maresil, o alumínio não oxida. Quem já tá aqui no canal já sabe bem essa história, né, gente? Mas pra quem tá chegando agora, eu preciso informar, né? E aí, ó, a gente com a mão mesmo, gente, como o alumínio é flexívelzinho, eu não uso aqui o primeiro elo, não vou mexer com ele. Venho no segundo elo, apoio bem na minha mão, meu alicate de ponta chata, eu faço um movimento aqui para o sentido do meu corpo, aqui, ó, para abrir o elo. Abri, ó, abri o elo, tiro aqui a corrente, ó, tirei, volto e fecho o elo. Esse momento você tem que fechar bem o seu elo, não pode deixar ele com a aberturinha para o seu silicone não passar na hora da montagem da sua pulseira, tá bom? Um dos primeiros vídeos aqui do canal que eu fiz um bracelete, algumas pessoas falaram que o silicone passou, mas é por isso, porque você não fechou bem o elozinho. Se você fecha, isso não acontece, tá bom? Vamos abrir mais um só para reforçar, ó. Venho com o alicate, faço uma focinha, tiro a corrente, volto e fecho bem o meu elo. Ele tem que ficar bem fechadinho. Sempre assim, ó, de dois em dois, tá bom? Ó, é bem facinho, gente, não tem dificuldade aqui não. Tá bom? Feito isso, para esse modelo eu preciso de 42 elozinho assim, duplo, dessa correntinha achatada. Aqui, Vânia, não achei igual a que você falou, de 10 milímetros por 6. Não tem problema, meu amor, usa o que você achou, o que importa é que ela seja achatadinha assim, tá bom? E vamos lá começar a montagem da nossa peça. O silicone que nós vamos usar é o silicone número 8, ó, silicone número 8, tá? Quanto? Gente, eu vou cortar aqui um pedaço de 65 centímetros, sendo que, se você
Tá começando agora, corta um pouquinho maior para você ter uma segurança maior na hora do acabamento. Mas para quem já tá aí mais no caminho e aí da biju já entende melhor, já tem mais segurança para os acabamentos, 65 centímetros é suficiente, tá bom? Pronto, com uma tesoura eu cortei aqui o meu silicone. E aí, gente, aqui na minha bancada, deixa eu virar aqui, eu posicionei minha câmera um pouquinho diferente hoje para ver se facilita para vocês visualizarem o que eu tô fazendo. Gente, me digam aí nos comentários se funcionou. Ó, quem já tá comigo há mais tempo sabe que eu tenho esses preguinhos na minha bancada. Já aproveitando para dar as medidas da minha bancada, alguém me perguntou nos comentários. Às vezes não dá tempo eu responder, mas eu leio tudo, viu, gente? A minha bancada ela tem 83 centímetros por 40, tá? Então aqui, ó, de cada ladinho eu tenho um parafusozinho, um preguinho com bucha que eu coloco e retiro sempre que há necessidade. Então, para fazer essas coisas que precisa fixar, são muito úteis. Se você não tem, você pode fixar aqui o seu silicone com uma fita, tá? Você iguala aqui as pontinhas dele e esse finalzinho aqui, ó, que fica assim, ó, você vem e coloca uma fitinha. No meu caso aqui, eu vou enganchar aqui no meu preguinho, no meu parafuso. Para o acabamento da nossa pulseira, nós vamos precisar de um pouquinho de cola a legítima, tá, gente? Essa colinha aqui. A lista de materiais, gente, eu sempre deixo na descrição do vídeo e coloco no meu primeiro comentário fixo, tá? Então, vocês podem conferir. Quando eu acho links também que dá para comprar online, vocês também deem uma olhadinha que eu sempre deixo, caso vocês não achem aí na sua cidade, os alicates, o maçarico que eu uso aqui, a cola, os cristais. Se eu encontrar, eu deixo tudo para vocês, os links, aí tem essa opção também, tá bom? Então, vamos lá, gente. Feito isso aqui, já coloquei aqui, ó, o meu silicone, ó, igualei aqui as pontinhas. A gente vai começar com o elozinho de corrente. Como são dois elos, gente, então são duas pontinhas de silicone, certo? Ó, porque eu dobrei ele ao meio, não é isso? Ó, dobrei ele ao meio, gente. O silicone é transparente, fica ruim de ver, mas é como eu expliquei para vocês, ó. A gente corta aquela medida e dobra ele no meio. Coloquei aqui, ó. E aí eu tô aqui com duas pontas de silicone, ó, uma para esquerda e uma para direita. Nós vamos trabalhar dessa maneira, tá bom? Feito isso, a gente vai pegar e colocar cada pontinha do silicone em cada elozinho desse, cada ladinho da nossa corrente, sempre de baixo para cima, de trás para frente, certo? Então vamos lá. Pega uma pontinha de lá para cá, coloquei a outra pontinha de lá para cá. Tô começando com elo, tá? Na hora de terminar, a gente vai terminar com cristal. Mas aí mais lá na frente eu reforço com você. A gente, coloquei aqui meu primeiro elo. Não se preocupa muito se ele ficar desajeitado, é só o começo. Já já ele se arruma, tá bom? E aí, de um dos lados, a gente escolhe, não tem importância qual lado, a gente coloca uma continha, que pode ser o cristal, pode ser outra continha que você tá usando aí, ó. Coloquei só de um lado. E aí eu venho e coloco mais um elo de corrente da mesma maneira. Um furo para um lado, outro para o outro, em cada pontinha do silicone. Empurro para lá. Do lado oposto, se eu coloquei o cristal aqui do meu lado direito, agora eu vou colocar no meu fio do meu lado esquerdo. E o jogo é esse, gente. Um cristal para a direita, um para a esquerda. E o elo da corrente vai nos dois fios, nas duas pontas. Ó, assim. Já já eu começo, ele começa a se aparecer e aí eu explico melhor novamente para você. Coloquei o cristal, agora eu venho novamente, eu coloco elo, ó, nas duas pontinhas. E o cristal para o meu lado direito, porque antes eu coloquei para o esquerdo, agora para o direito. Venho, coloco, ó, novamente, a mesma coisa. E aí, venho e coloco o cristal para a esquerda. Elo nas duas pontas, sempre de baixo para cima, ó. E o cristal em uma das pontas, sempre o lado oposto ao lado anterior. Se você não pegar de primeira, gente, é normal. Revisa o vídeo, volta, assiste de novo. É uma pulseira muito bonita, muito boa de venda, que vale muito a pena fazer. Principalmente agora que vem aí o Dia das Mães. Depois você faz pro fim de ano. Você vende ela o ano inteiro. Se você fizer com cristal, então, nossa, é irresistível. As meninas vão querer muito e você vai ganhar dinheiro, viu? Olha, gente, vai ficando assim, ó. Tá vendo que a pulseira já vai pegando jeito? Porque um cristal, ó, um para um lado, um para o outro. E o elo da corrente sempre vai, ó, nos dois fios, certo?
Então, vai se formando um zigue-zague, tipo triângulo, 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 vai formando assim, ó, zigue-zagues. Para facilitar aí para você memorizar na hora da sua produção, tá bom? Eu tô tentando aqui explicar de várias maneiras para facilitar para vocês. Ó, coloquei o cristal pro lado oposto, venho com o meu elo de corrente de baixo para cima, nas duas pontas, levo até lá. Venho, gente, então eu vou repetir esse processo até completar o tamanho da minha pulseira. Vale qual o tamanho? Depende, amor. Você faz o tamanho que você quiser. Eu faço ela de 17 centímetros, 18, 19, 20. E aí eu tenho a opção para vender para várias pessoas com vários braços diferentes, né? Apesar de ser silicone, estica, mas não é bom ficar apertada, né? Então é bom a gente fazer quando faz para vender, tamanhos variados. Tá bom? Então, eu faço de vários tamanhos e aí você, a quantidade de cristais e de elas vai depender do tamanho da pulseira. Mas aqui eu tô te dando uma base, mas aí você vê de acordo aí com a montagem das suas peças e sua necessidade, tá bom? Uma ponta em cada lado. Levei até lá, botei o cristal para um lado, agora ele vem para o outro. Aqui, gente, ó. E aí vai ficando assim, tá bom? Eu vou repetir esse processo até completar o tamanho da minha pulseira. Pronto, gente, vamos finalizar agora, ó. Falta só mais um cristalzinho, então eu vou colocar aqui, ó, meu elo de corrente, o último nas duas pontinhas e o meu último cristal. Agora observem para a gente não ter erro nesse acabamento. Eu venho puxando aqui, ó, para deixar a ponta para lá e ponta para cá na hora da gente amarrar, ó. Vem puxando, arrumando. Observem, eu comecei com elo de corrente. Foi a primeira peça que eu coloquei, né? Elo. E o meu primeiro cristal, ele começou pra minha direita. Consequentemente, o meu último cristal, eu tenho que finalizar minha peça com o cristal pra esquerda, para que na hora do acabamento ele se encaixe aqui no final, tá bom? Essa é uma observação importante. E aí, aqui a gente vem, tira ou desprende da fita. E aí, ó, você vem e corta esse finalzinho aqui, ó. Sobrou isso aqui de ponta, gente, pro tamanho que eu passei para vocês, tá? Vamos medir, quanto ficou a nossa pulseira antes de amarrar, para vocês terem aí um parâmetro, né? Ó, ela ficou com exatos 18 centímetros, com essa quantidade que eu passei para vocês, tá? E aí você altera conforme a sua necessidade a quantidade de contas, tá? Então eu venho junto aqui as pontas, ó. E vou cortar aqui, gente. Eu vou ficar com aproximadamente 5, 6 centímetros de silicone para eu amarrar. Nessa hora, é importante que você se atente a igualar sua pulseira para que ela não fique torcida, porque se você amarra ela torcida, você vai ter que fazer tudo de novo, vai perder o silicone, tá? Porque fica ruim para desamarrar. Então, você, ó, arruma ela e ver se ela não está torcida. Olha que coisa linda, gente. É um trabalho perfeito, né? E agora a gente vai começar para amarrar. Pega duas, separa, ó. A gente vai amarrar as duas pontinhas. A que começou e a que terminou de um lado, a que começou e terminou do outro. Elas juntas, né? Então, a de um lado eu vou separar aqui, vou prender aqui nos meus dedos e vou primeiro amarrar um lado. Espero que vocês consigam entender, gente. Me digam aí nos comentários se vocês conseguiram fazer, se não, volto o vídeo. Eu tô tentando explicar de forma que facilite bastante aí pra vocês, tá bom? Olha, gente, de um lado, ó, tô aqui com minha ponta, que começou e que terminou, e vou dar os nozinhos. Detalhe importante: esses nozinhos, gente, como a gente tá trabalhando nesse caso aqui com cristal, não dê aquele nó duplo que eu ensino vocês em outras pulseiras aqui feitas no silicone. Você vai dar vários nós, mas um de cada vez, um em cima do outro, porque o furinho do cristal ele é bem pequenininho, senão você não vai conseguir esconder esse acabamento, tá? Então, dá um nozinho em cima do outro. Então, eu dei meu primeiro nó, é aquele nó normal que a gente dá em tudo enquanto, todo mundo sabe fazer esse nó. Aí, você vem dar mais um, aperta, ó, aperta. Dá mais outro nó, aperta. Você vai dar uns 5, 6 nozinhos, mais ou menos isso, tá? Vê aí a necessidade. Ó, mais outro. Aperta bem, para que ele fique bem pequenininho. E um nó seguro, que ele não vá se soltar, tá bom? Ó. E aí ele vai ficando assim, gente, ó.
sei se vocês vão conseguir ver, ele vai ficando assim um nozinho compridinho, tá? E aí, eu deixo ele aqui pro lado. Vou deixar ele aqui pro lado, vou amarrar o outro. Aqui, ó. Minhas duas pontinhas do outro lado, meu cristal aqui, ó, que eu coloquei por último, vou amarrar. Olha, gente, o acabamento, ele se encontra aqui perfeito, ó. Um lado fica o cristal, do outro a corrente. Faz essas diquinhas aí que eu te dei, que não tem erro pra você fazer essa pulseira. E faz, porque você vai vender bastante. Essa peça aqui é maravilhosa pra gente vender o ano inteiro. Datas comemorativas para sugestão de presente, por isso que eu tô gravando agora para vocês, porque tá vendo aí o Dia das Mães e a gente tem que aproveitar para ganhar dinheiro, né, meus amores? Então, eu tô trazendo aqui dicas para vocês, pra gente voar aí na nossa venda de bijuterias e não desanimar. Vamos que vamos. Aqui, ó, gente, ó, dei vários nozinhos também. E agora a gente vai colocar a nossa colinha, a legítima. Se sujar o seu cristal, sua corrente, não se preocupe. Essa colinha, ela seca e fica transparente, não vai aparecer. O nosso nozinho, a gente vai colocar ele dentro do cristal. Como que a gente faz isso? Pega uma das pontinhas do seu silicone que sobrou e coloca ele por dentro do cristal, puxando aqui pro lado de lá. Vem cá, ó. O furo do cristal é bem pequenininho. Talvez você tenha alguma dificuldade, mas insiste que dá certo. Aqui, ó. Aí, você puxa com jeitinho pro seu nó não atravessar de uma vez pro outro lado, tá? É só pra ele ficar escondidinho dentro do cristal. Aí, você vem puxando aqui, ó. Com jeitinho, com calminha, tá? Puxa, puxa, puxa. Quando você vê que ele escondeu, para de puxar. E aí, você vem fazendo aqui, ó, esticando ainda o silicone, você vem corta. Porque essa pontinha que sobrou, ela corre pra dentro do cristal também. Puxa, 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 corta. Pronto. Olha, gente, escondeu, não dá pra ver que aqui ficou o nosso acabamento. Vamos fazer o outro lado. Ó, aperto mais um pouco. Puxa aqui, ó, faço assim, ó, fazer, tô puxando assim, gente, ó. Fazendo força aqui pra pegar cola em tudo, ó. Passo cola. Vou procurar aqui o meu cristal mais próximo. Tem essa corrente aqui, ó, então eu vou passar por dentro dela, porque... O que me importa aqui é o cristal, que eu tenho que esconder esse nozinho. Ó, passei aqui minhas pontinhas. Então, eu procuro aqui o furinho do meu cristal. Passo uma das pontas do silicone, para que ela saia aqui do outro lado, ó. Saiu. E aí, a gente vem puxando o nosso nó. Com jeitinho, calminha, para que ele não saia de uma vez do outro lado. Pronto, escondeu. Puxo. Corto. Aqui o outro do mesmo jeito, ó. Puxo e corto. Pronto, gente. A nossa pulseira ou bracelete está pronto, meu amor. Me diz aí nos comentários o que você achou. Gente, que peça linda. E aí, você vai fazer? Vai apostar nessa peça para você ganhar dinheiro aí o ano todinho. Especialmente agora, Dia das Mães. Mas faz pro fim de ano também. Gente, essas cores aqui, olha o que eu fiz no cristal. Deixa eu mostrar para vocês. No cristal, até o momento, eu fiz essas cores. Tenho que repor os meus cristais, que eu tô com poucas opções de cores, mas olha como fica lindo. E aí, gente, eu vou dar a dica pra vocês agora da corrente. Deixa eu já botar aqui no braço, pra vocês verem como fica, né? Olha que linda que ela fica. Ó, silicone número 8, pode fazer que ele dá super certo, é um silicone resistente, gente, ó. Fica muito lindo, dá pra usar sozinho, dá pra usar... juntas assim, composição, né? Mas só uma também fica coisa mais linda. E aí, eu fiz ela também, gente, ó. Só mostrar pra vocês. Eu fiz com pérola, fiz com conta leitosa número 8 e com conta leitosa número 10. Só pra dar de opção pra vocês que não se prenda ao material. O que importa aqui pra vocês, gente, que eu trago a técnica. Mas vocês podem substituir o material à vontade, tá? Então, não tem o cristal, Vânia. Faz outra conta, meu amor. Faz com pérola, faz com outras contas de outras cores. Tudo fica bonito. Até toda colorida também. E a corrente? Essa corrente aqui que eu usei, foi a que eu mostrei pra vocês, que é a de 10 por 6, né? 10 no comprimento, 6 na largura. Mas essa daqui que a conta é maior, eu já fiz com uma corrente maior. Eu fiz com essa corrente aqui, ó, ela é igual, porém, ela tem um elo de 12 por 8, ó. Corrente, gente, compradas aonde, Vânia? Onde é que acha essa corrente que eu não acho? Meu amor, você já visitou lojas de aviamento? Loja que vende materiais para costureira, para quem fabrica roupa?
Eu comprei essas correntes em um desses locais. Ela é de alumínio, é ideal para quem mora em região litorânea ou que tem dificuldade para encontrar dourado de boa qualidade. O alumínio é perfeito porque ele não oxida, tá? Então eu utilizo bastante e eu compro em loja de aviamentos, tá, gente? Aqui mesmo em Fortaleza, para quem é daqui da região, você vai ali no centro, na rua Pedro Pereira. Se eu não estou enganada, é Pedro Pereira, né? Que é cheia de loja de aviamentos. Ali nas portas das lojas já ficam várias gôndolas, são aqueles rolos de corrente. Aí você procura as que forem assim achatadinhas, ó. Qual corrente que dá certo fazer isso, gente? Gente, ó, achatadinha, ó. Tem esse modelinho, essa mais larguinha, ó, essa daqui, ó. Todas elas têm o elo assim, ó. Você olha de lado, ela é bem fininha, tá vendo? Ó, não é boleada. Então, todas elas dão certo. Para os tamanhos de conta 8, 6, 10 milímetros, tá bom? Ó, todas elas que são achatadinhas. Agora eu vou lhe mostrar quais que não dão certo. Que eu já testei aqui, não ficou legal, não deu certo. Essas assim, ó, que são boleadinhas, tá vendo? Ó, que você olha de lado, ela não fica achatadinha, para todo lado tem elo, tá vendo? Então, essas aqui, quando você vê, se for para fazer essa pulseira, esse bracelete, essas aqui já não funcionam. Tem que ser o elo achatadinho, tá? Não importa se é igual a essa ou diferente, importa que o elo seja assim, achatadinho. Aí você vai separando de dois em dois. Vânia, eu quero testar se dá certo fazer com três. Aí você corta elo, três elos de correntes, né? Elo triplo e vai fazendo. Eu não fiz aqui ainda não, mas aí se você fizer e der certo, você me conta aí nos comentários se deu certo, tá bom? Vou adorar saber. É isso, gente. A gente vai criando. Olha aqui, ó. Mais uma opção de elo achatado, ó, que fica lindo. Tá bom, meus amores. Então, ó, dica bônus aí para quem fica até o final do vídeo, né? De dicas de correntes e também dica de preço, gente. Quanto que eu vendo uma pulseira dessa na minha loja? Meu amor, se eu fizer elas assim, ó, com cristais, porque o cristal ele é mais caro, gente, é um luxo, não é o cristal? Eu vendo ela 25, assim. Gente, é muito linda essa pulseira, né? Agora, na continha leitosa, como ela é uma mais baratinha, um pouco, né? Com pérola, que a gente compra, né? Às vezes o pacote. Então, dependendo de quanto a gente pagou, dá pra vender mais em conta. Então, eu vendo essa daqui a 20, essa daqui a 25. Um outro modelo que eu já tenho um vídeo aqui no canal, que foi um dos primeiros vídeos que eu gravei aqui quando eu criei o canal, eu vendo a 18. Ela é mais fácil de fazer, é mais simples, tá? Mas essa daqui mais trabalhada, eu vendo de 20 na conta leitosa, de 25 no cristal, tá certo? E aí, o que vocês acharam dessa ideia para a gente ganhar muito dinheiro com a nossa produção de bijuteria? Se vocês vão fazer para ganhar muito dinheiro agora para o Dia das Mães, conversem comigo nos comentários, tá bom, meu amor? Então, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, deixa um like no vídeo, não esqueça do meu like, gente, que eu amo e o YouTube recomenda o nosso vídeo para mais pessoas, tá bom? E deixa um comentário para mim, que eu amo o carinho de vocês, leio todos, nem sempre dá tempo eu responder na hora, mas vou respondendo na medida do possível, mas eu leio todos os comentários de vocês, tá bom? Obrigada pelo carinho de vocês, mais uma vez, eu não canso de agradecer e pedir a Deus que abençoe a vida de cada um de vocês, cada dia mais e mais traga muita prosperidade para vocês e suas famílias, tá certo? Um beijo no coração, meus amores, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.